ficando bonita? Ah, eu sou mulher inteligente. Para mim não é tão importante ser muito, muito linda, tipo assim, um modelo. Isso que não quero seguir essa regra, porque eu acabei de ver um post no Facebook, uma moça que tem 18, 19 anos de idade, está preparando para ser astronauta, uma das primeiras que vai partir colonizar o Marte. E ninguém conhece essa moça, ela não é estrela. As pessoas da ciência, desse assim, não são tão conhecidos. Em comparação com um modelo que é famosa porque tem corpo lindo, tipo lindo, não é tão lindo como é mais estereótipo. E essa já é famosa, já é muito rica. E não é tão justo, né? Será que é justo isso? Fama, dinheiro, está naquelas mãos dos palhaços, né? Quem cria conteúdo só mostrando a bunda e o corpo. Cérebro não. Cérebro inteligente não, inteligência não precisa nesse mundo. Outro negócio, alguém do esporte que tem bilhões, às vezes, como Cristiano Ronaldo. Eu respeito, ele parece cidadão da boa consciência, mas será que é justo que algum cientista tem salário assim, e o Cristiano Ronaldo, cientista que salva vidas, né? Inventando negócios, será que é justo? Pop culture, mas não importa. E depois eles chorem porque o mundo é assim. Não justo. Mas eu ainda estou aqui, eu vou estar aqui mais tempo. E alguém fala que, ah, Joana, essa casa é muito chique para você. Aqui mesmo tem cozinha grande, tem sala grande, né? Casa muito linda, com vista Royal Life. Eu já mostrei, já fiz alguns vídeos, alguns passeios. Estamos em Lombo Branco, Santo Antão. E eu não, claro que eu não vou viver assim, eu não tenho dinheiro para viver assim. Mas olha que destino me preparou na Ucrânia. Não dava para vender terreno que eu tinha. 100% não dava. Não dava para vender casa. Só que eu queria vender, mas não dava. Dava só ganhar 10% daquela casa. Que a minha mãe trabalhou muitos anos. E eu trabalhei construindo, são frutas do nosso trabalho, que eu já trabalhei, que minha mãe já trabalhou. Aquele país queria roubar tudo da gente. Mas eu vendi, claro que não com preço normal, mas apenas com 40% do preço eu vendi aquela casa. E agora eu quero descansar um mês ou 2 meses, porque eu devia perder tudo, mas eu salvei um pouquinho para me sustentar. E depois de vida no país de guerra, olha agora notícias na Ucrânia. País super pobre, eu nunca paro de falar disso porque eu passei muitos anos naquele país e eu tô cheia de mazelas. Agora, mais um perigo de guerra. Guerra deve ser, não vai surgir, mas perigo significa crise. O país que povo se rendeu, criou realidade insuportável com salário 90 euros, vida super pobre. E ser cidadão normal naquele país era insuportável. Mas eu era muito mais diferente, sendo estrangeira, sendo parte das muitas minorias. Eu devia ser a terceira classe, né? Porque a primeira são os russos, segunda classe mesmo. A Ucrânia, mesmo ucraniano no seu país, é segunda classe, muito discriminado.
muita cultura discriminada, muito marginalizada. E já estrangeiro, a terceira classe. E quando comecei a lutar, já era não apenas, mas eu era vítima de agressividade, mas eu sobrevivi. E agora estou em paz. Por isso, basta de me julgar. Eu não fugi da pobreza, porque eu gostava de trabalhar. Pessoa que trabalha sempre tem dinheiro. Era muito pobre, vida era muito ruim, muito ruim. Mas não foi pobreza no primeiro lugar que eu estava fugindo. Eu sempre estava lutando muito contra todo mundo, recebendo ameaças. Mas eu vendi aquele terreno, eu vendi aquela casa. Eu já estava com muitos créditos que deveria pagar, mas eu paguei, eu vendi, eu lutei. E nunca perdi esperança. Nunca. Eu e mais minha mãe. Outro negócio, eu tentava ser pessoa da boa consciência. Eu tentava ser pessoa justa. Eu tentava ser pessoa, ajudar os outros. Eu sabia quando eu vou pedir, alguém vai me ajudar. Eu, se posso ajudar, eu vou ajudar. Se não posso, não posso. Tentando ser pessoa aberta. Isso Deus me ajudou muito. Deus sempre estava comigo do meu lado. Olha só, eu queria testemunhar isso que minha mãe. Não somos da religião. Nem somos cristãos, acreditamos em Deus. Sou Deus e karma e boa. Ser pessoa boa, tentar ser pessoa boa. Não somos perfeitos. Tentar ser pessoa boa. E o mundo vai te ajudar. O mundo vai te ajudar. O mundo vai te. Deus vai te ajudar. O que a gente passou mesmo? Num país de salário tão baixo, eu devia aprender a me sustentar. Eu devia aprender a me sustentar. Eu devia aprender a ser mais independente. Salão de beleza, em casa. Restaurante, comida linda, em casa. Agora é muito, muito ruim quando eu comprei comida de 200 escudos e eu preparei muito lindo. Coloquei muito lindo e alguém pensa que eu estou no restaurante. Quando eu aprendi a fazer tanta coisa, quando eu aprendi a fazer penteado, às vezes eu faço. Alguém acha que eu sou rica. Ser inteligente é outra coisa. Eu queria ser mais inteligente. Eu queria aprender mais. E o que eu aprendi na Ucrânia é sobreviver. E deu muito certo. Agora, nesse lugar onde eu estou vivendo, é muito chique. Por algumas semanas ou meses, onde eu vou ficar. É muito chique. Mas aqui não tem nem café, nem restaurante, nem aqui, muito isolado. O que eu sei? Fazer comida em casa, limpar a casa sozinha, essa casa grande. Fazer todas as coisas sozinha. Preparar comida, já falei muitas vezes. Tudo, tudo, tudo sozinha. E isso dá para economizar. Nesse nível de vida, por exemplo, alguém me perguntou: ah, essa casa tão grande, você precisa de alguém para limpar? Não, eu mesma sei limpar, lavar roupa, lavar louça, fazer pratos deliciosos e lindos, fazer tudo. Hoje em dia, o mundo ficou tão assim. Até não sabem fazer coisas simples sozinhos, né? Muito dependente da cultura popular. E muita coisa que vale pouco, na verdade. Eles compram, eles pagam muito dinheiro. Porque promoção, tipo, promoção, usam o cara da pessoa famosa, pagam e vendendo esse produto, promoção.
Isso que funciona no mundo de hoje em dia. Aqui eu vivo muito afastada da civilização, no campo, aqui campo mesmo, uma aldeia, né? Uma aldeia com vistas maravilhosas. Por isso assim mais barato. Essa casa chique, mas não é tão cara, porque num lugar isolado, e aqui é muito legal para pensar. Não deixa a cultura popular invadir na minha vida. É que povo muito simples nas aldeias, nas cidades também. Aqui é país pequeno, muita bondade nesse povo, muita, muita bondade. Povo aqui muito legal. Porque é mais isolado da cultura popular. Na Ucrânia era muito ruim, já falei, muita corrupção, corrupção enorme, que o povo mesmo apoiou esse sistema. Mas eu fugi. O que eu posso dizer? Eu venci na vida, porque eu sobrevivi tantos anos. Tentava melhorar esse mundo, mas eu vejo que somos minoria aqui querendo ter vida boa, melhorar, valorizar música e cultura, música de verdade, não esse som do hoje em dia, pop cultura. Valorizar música e cultura, ciência, valorizar médicos, engenheiros, pensadores, não esse trash que temos hoje em dia. Eu não escuto música popular, eu não vejo coisas populares. Eu prefiro ler mais da ciência e também da cultura. Tradições, isso que eu estou achando harmonia e paz na minha alma. Eu estou vivendo na ilha de São Tomé, Cabo Verde. Eu estou feliz. Eu queria indicar um álbum meu, com minha música instrumental que eu escrevi, em mistura de música brasileira e ucraniana, e também, claro, com um jeitinho cabo-verdiano também, um espírito. É uma colaboração, vários músicos tocam minhas melodias, né? Lá tem uma música techno, minha melodia, mas que um DJ que fez o estilo techno, é música Água de Chuva. Eu vou deixar o link aqui. Escuta meu álbum, escrito por Joana. Música de natureza, música da alma. Música dos sentimentos e das histórias da vida. Escuta meu álbum. Segue as regras da sua alma, da carne. E olha como é legal ser cosmopolita, fazendo feijoada e cachupa, borscht, acreditar em orixás e karma, harmonia desse mundo, desse planeta, dessa civilização. Eu estou em paz, eu estou em ordem, eu estou feliz. Afinal, eu estou feliz, curando mazelas da minha alma. Obrigada a Deus. Obrigada a Deus que estamos vivos, que estamos acordados, que estamos a contemplar esse universo, que podemos abraçar os nossos amores. Eu voltando à ordem. Eu tenho amor na minha vida, verdadeiro, que não pensava que tudo foi de outro jeito, que eu nem queria que vai ser assim, mas eu estou ficando feliz, muito feliz. Eu durmo 13 horas por dia, no dia, porque na Ucrânia dava para dormir 4 horas, 5 horas. Eu durmo em paz. Eu posso sair na rua até na noite, passear. Aqui essas vistas lindas que Deus criou, nós podemos dividir, cada um poder ver, espiar, mar, céu, rochas, tudo, natureza. Aqui é a vida mais justa. Eu queria tanto estar aqui, viver aqui. Estava lutando, eu estou aqui. Foi meu sonho de viver, de estar aqui. Eu estou feliz.
Agora eu, meio com lágrimas, mas lágrimas de felicidade. Milagre. Mas nada é milagre, só natureza. Deixar a planta crescer. E vai florir, vai dar muita fruta. É natureza. Deixar ser mais justo. Vamos deixar as flores da nossa alma florir, sendo pessoas mais justas, mais carinhosas. Mentir menos, fazer coisas boas, mais, dar presentes, mais, ser mais generosos e mais lindos, exclusivos, não como todo mundo, mas exclusivos. Obrigada pela vossa atenção, estava com vocês, Joana Matzestes, Joana da Alegria, como aqui fiquei conhecida.